Tudo indica que a Renamo ainda não submeteu a candidatura para as presidências. Também tudo indica que o Venâncio Mondlane ainda não conseguiu as 100 mil assinaturas para que ele possa concorrer de uma forma independente. Se eu fosse líder da Renamo, enquanto ainda há tempo, eu poderia dizer: olha, Venâncio, venha, chegue, vamos conversar. Vamos te colocar na linha de frente e você vai concorrer nas presidências e vamos se reconciliar, as coisas vão andar bem. Eu faria isso se eu fosse líder. Eu disse: se eu fosse líder. Ah, veja, estou a dar a minha opinião, não a sua opinião. Então, eu acho que o Venâncio, se estivesse na Renamo, as coisas iam bem, mano. Iam bem, ia se vencer essas eleições. A Frelimo ia apanhar dessa vez. E graças a esse Frelimo, que as coisas estão desfarapadas e o povo está em pânico. Será que é com o Venâncio? Será que é com a Renamo? Será que o que ficou da Renamo? Da Renamo ficou aqueles mais velhos excelentíssimos. Então, pessoal, o que está a acontecer aqui é que a Comissão Nacional das Eleições está a dizer que aqueles que ainda não submeteram as candidaturas para que possam submeter, porque as datas estão cada vez mais próximas. E até então nós sabemos que o Venâncio Mondlane ainda não conseguiu os 100 mil assinaturas. E ele ainda está no silêncio. Veja só, esse período aqui talvez é quarentena para ele. Talvez é um período de jejum para ele. E ele ainda está no silêncio. Pessoal, há muita surpresa. Se ele aparecer, haverá muita surpresa. E a Renamo também está no silêncio. E por que que estão no silêncio? Será que estão arrependidos? Veja, ainda há tempo de voltar atrás, se reconciliar e voltar atrás. Ainda há muito tempo, não muito tempo assim, mas dá para fazer alguma coisa, porque ainda há time para isso. E se o tempo ir embora, já não haverá mais como. O Venâncio vai sair com um grande número. Caso ele ganhar ou não ganhar, ele vai sair com um número significativo que a Renamo poderia usar para ganhar as eleições. Então, o Venâncio Mondlane está no silêncio e já se disse que está a se criar um novo partido, já que vocês proibiram que se usasse os símbolos, as bandeiras da Renamo e tudo mais. E eles já disseram que estão a criar um partido. Cuidado, e se estão no silêncio, cuidado, e a bomba vai explodir. Vai haver as camisetas, vai haver um novo partido, assim como o MDM fez, assim como o PDD Pangolim fez. Então, pessoal, os jovens estão cientes, os jovens estão cansados com tudo isso. Então, melhor se reconciliar, melhor procurar maneira. Porque vocês mesmos, a Renamo fala da democracia, enquanto eles não têm essa democracia. Se eles tivessem essa democracia, e eles não poderiam excluir alguns membros, como eu vi. E como você assistiu em Alto Moloco, o que aconteceu? Excluir alguns membros, não só o Venâncio, outros membros que eram excluídos até serem apalpados para ver se tem alguma coisa para entrar ou não. Isso não é democracia. Eu estava a ler o vosso artigo que vocês escreveram e de princípios fundamentais da Renamo. Eu consigo ver que nada daquilo vocês seguiram. Nada daquilo vocês seguiram. Então, aqui a Comissão Nacional das Eleições está a dizer que as datas estão mais próximas para que eles possam fechar com as candidaturas para as presidências. Então, melhor vocês pensarem bem e, se puderem, chamar o Venâncio e as coisas correrem bem. E se for mais tarde, as coisas não vão estar daquela maneira como antes. E vocês sabem. Ah, o Venâncio tem um número maior e são jovens. Jovens que querem mudar este país. Jovens que têm esperança que um dia o Moçambique vai ser um Moçambique melhor para todos aqueles moçambicanos que ainda não têm emprego, aqueles que estão a padecer porque não têm medicamento nos hospitais, aqueles que não têm uma boa educação. Até agora tem pessoas que estudam embaixo da árvore, enquanto nós temos muita madeira que transportamos para fora do país estudar embaixo da árvore. Isso mesmo nos faz, mesmo sendo ser moçambicano. Ah, a Renamo, se vocês tivessem essa democracia que vocês andam a dizer, democracia, democracia, vocês acham que poderiam excluir alguns membros? Não estou só a falar do Venâncio Mondlane, aquilo que aconteceu em Alto Moloco. Ah, até vocês expulsarem pessoas, baterem os vossos membros. Ah, então, isso aí foi mesmo uma tragédia. E até agora vocês têm que repensar bem, têm que reestruturar, porque dessa maneira, outubro está quase. Está quase.
Então, os jovens estão cientes de tudo isso e espero que isso corra da melhor forma antes dos 10 dias que ficaram. Quase são 10 dias para as eleições ou para as concorrências. Melhor fazer as coisas acontecerem de uma forma reta. Usar a democracia que vocês não usaram. Se reconciliar, se possível. Olha, nem marido e mulher discutem, outros se batem até tirar-se dente, mas eles se reconciliam e voltam de novo. E vocês, por que que não fazem isso? Tudo isso pelo poder. Ah, eu vou mandar, vou mandar. O povo quer as coisas acontecer, não querem teorias. Ah, tudo isso pelo poder. Por que que não deixa a pessoa que ele está a ver e o povo está a querer essa pessoa? Isso que é democracia. Deixar aquilo que o povo quer. O povo que tem o poder de escolher. Não você dizer que eu vou me escolher. Ah. Se escolheu entre vocês e se escolhe entre vocês, isso não é normal. Isso é errado. É muito errado. Hein? Será que o Venâncio vai conseguir as 100 mil assinaturas? Então, diz aí, comenta aí. E de que maneira? Será que, por que que o Venâncio está no silêncio? Qual é o próximo passo do Venâncio? Porque tudo aqui, aquele é inteligente, usa a cabeça. Então, daqui a pouco, se ele está no silêncio, alguma coisa está a se tramar e uma coisa grande. Prepare-se, povo moçambicano, prepare-se. Ah? Prepare-se. Pessoal, era o vídeo de hoje. Eu sou Jacob de Moçambique. A informação da Comissão Nacional das Eleições está aí na TV Sucesso. Vocês podem ver as notícias da TV Sucesso, onde o diretor da Comissão Nacional das Eleições, ele diz que aqueles que vão se candidatar, melhor entregar os documentos antes da data findar. 10 de junho, encerra a concorrência para as presidências. Desde junho, encerra para a concorrência para a presidência. Então, pessoal, esse era o vídeo de hoje. Saúde!